Precisa de um vídeo? Solicite seu orçamento. Alcance o resultado desejado. Acesse agora mesmo produzvideo.com. Produz vídeo. Hoje eu quero representar uma ideia. Eu quero representar a ideia de que você realmente pode fazer o que quiser. Eu quero que mude sua vida. Eu quero que você faça o trabalho. Eu quero que signifique algo. Eu quero que o mundo seja melhor porque eu estava aqui. Todo dia, quando você acorda, você tem duas opções. Você pode olhar para o relógio e apertar a soneca. Você pode olhar para o botão soneca. Boom! Você pode apertar o botão soneca e voltar para a cama e apenas sonhar com o que você quer ter. Ou você pode olhar para o botão soneca e chutar o relógio e levantar-se agora e seguir seus sonhos. Levanta! Eu preciso que você diga isso comigo. Um dia vai ser o meu dia. Abrace a fé. Você tem que ser capaz de ver e acreditar nisso. Você não pode fazer nada sem fé. É impossível realizar qualquer coisa sem fé. Então, eu preciso que você acredite. Diga, eu estou no controle aqui. Eu não vou deixar isso me derrubar. Eu não vou deixar isso me destruir. Estou voltando. Você tem que fazer uma declaração. Isso é o que você representa. Você está de pé para os seus sonhos. Você está em pé para a paz de espírito. Você está de pé para a saúde. Assuma total responsabilidade por sua vida. Viva sua vida com paixão, com alguma unidade. Decida que você vai se esforçar. O último capítulo de sua vida ainda não foi escrito. E não importa o que aconteceu ontem. Não importa o que aconteceu com você. O que importa é o que você vai fazer sobre isso. O problema que você está tendo é... Você está vivendo no futuro e você está vivendo no presente. Eu quero que você saiba que todo mundo que já foi ótimo, todo mundo teve um obstáculo a superar. Eles tiveram uma barreira que eles tiveram que escalar. Não há nenhum indivíduo que já alcançou sucesso sem que ele não teve que passar por um obstáculo ou uma barreira para chegar lá. Me escute! Sua imaginação tem que te levar além da dor. Além do problema, sua imaginação tem que te levar para o próximo nível. Para receber mais mensagens como essa, se inscreva em nosso canal e ative o sininho. E aí, você gostou dessa mensagem que você acabou de conferir? Tenho certeza que você vai gostar mais ainda do nosso programa, nosso treinamento chamado Metamorfose em 21 Dias. São mais de 3.500 pessoas em todo o Brasil que já adquiriram o M21 e estão super satisfeitos, porque realmente fizeram uma metamorfose em suas vidas. Vou deixar aqui todas as informações no link da descrição. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Baixe um e-book grátis. Nando Pinheiro revela 7 dicas de como emagreceu mais de 14 quilos em menos de 3 meses. Link na descrição.